Ó, estamos indo pra praia, pra Clearwater Beach, fica na cidade de Tampa. E eu não trouxe chinelo nessa viagem. E passamos aqui no Walmart pra comprar comida pra comer no caminho. Olha esse chinelinho aqui. Agora vou mostrar o preço desse chinelo. $0.98. Não é nem um dólar esse chinelo. Muito barato. Maicon tá dando a voltinha aqui de carrinho aqui no Walmart. Mas também é a situação do pé dele. Aí galera, aqui no Walmart, se você quiser, você mesmo pode vir no caixa e pagar. Já estamos passando os itens aqui. Total $18.45. Finish and pay. Aí você escolhe se é dinheiro, cartão, débito, cash. Você coloca a nota ali. Ela já descobriu qual que é o seu troco, quanto você pôs. E vai cair as moedinhas aqui, ó. Ah, que é um dó. Muito bacana. Compras feitas. Bora partir pra praia. E aí, quem tá animado aí pra praia, levanta a mão! Eita, animado não! Partiu! Amazing, pega dormindo. Gente. Olha lá, boca. Você viu? Faz, eu vou tentar.
sal. Muito sal. Muito sal. Muito sal. Olha o tubarão. Olha o tubarão. Na praia aí, ó. O que tem de bom nesse sanduíche seu? Nem sei. Nem sabe. É o x-tudo, é? Uhum. Sou um gordinho gostoso, sou um gordinho gostoso, sou um gordinho gostoso. Eu não sou primão, mas tô na moda. A mulherada gosta, a mulherada gosta do papai. Joga ali no final, ganha dinheiro. Com um gordinho gostoso no mar. A praia é um lugar tão calmo pra você descansar, mas tão calmo. Olha aqui. É, e as nossas férias aqui na Flórida está acabando. Mas é nosso último dia aqui, onde a gente separou para fazer compras. Não é muita compra não, mas comprar algumas coisinhas que a gente viu que tá barato, que compensa levar. E o que resta, e o que vai ficar é recordação, é lembrança desses dias maravilhosos que tivemos nesse lugar. Muitos passeios, muitos parques, praia de Miami. E agora, para encerrar esse período, aqui em Tampa, em Clearwater Beach, curtindo esse pôr do sol maravilhoso. Vai querer um café? Como que tem um Outback? Outback. Eu ouvi falar Outback. Não. Eu ouvi Outback. Vou
Aí galera, hoje é a última noite aqui em Orlando. Amanhã a gente vai terminar de organizar a mala e de tardezinha embarcando para Miami, Brasília. E o pessoal convidou a gente para vir aqui pro hotel para ficar vendo filme e bater papo. E olha só o que eles prepararam pra gente. Qual que é a top das top?